Está no ar, Jornal de Haqqo TV. Boa noite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vamos às notas. A Associação dos Pescadores da Ilha de Moçambique, a SUPIMO, está preocupada com o que considera a apatia dos governos central e provincial em relação às infrações que ocorrem no centro, no setor pesqueiro. O presidente da associação diz ter denunciado por diversas vezes e sem resultado algumas situações que comprometem o desenvolvimento da pesca no país e no mar da Ilha de Moçambique em particular. Para o nosso entrevistado, o mar da Ilha de Moçambique tem capacidade para a pesca cooperativa e mais rendável. Sim, eu sinto alguns constrangimentos, que é o problema da falta de fiscalização. Falta de interesse da parte de fiscalização. Porque há pessoas que estão a fazer a pesca noturna, que dizimam a praia. E essas pessoas já reportei várias vezes nas reuniões do governo provincial, governo central, ninguém me dá ouvido. E hoje estamos a sentir na pele. E eu sempre digo, sem resolver esse problema, este projeto vai abaixo. Porque é o peixe pequeno que amanhece é o peixe grande. E se não nós resolvemos esse problema, há de ser um problema sério. Estamos a falar também de lagosta. E também isso dou alguma parte da responsabilidade do UNIB, né? Vê, autoriza estrangeiros de qualquer maneira entram aqui. E fazem o que fazem e estamos aqui a passar mal. Apesar destas dificuldades, a ASUPIMO mostra-se satisfeito com o apoio prestado. Porque em algum momento pescamos 50, 60, 80 quilos e depois tem custos. Vamos ver que se, por exemplo, barco motorizado a gasolina, motor a bordo, ele tem que gastar 5 mil meticais para comprar combustível. Ele vai à pesca só para trazer 60 quilos. Não compensa. E em algum momento, esse combustível, ele pede empréstimo. Então, hoje pede empréstimo, amanhã pede empréstimo, depois de amanhã pede empréstimo. Se é com um certo ponto, está desfacado totalmente. Não, já não tem como. Agora, já com esta situação, com este novo pescado que estamos a trazer, o mar da Ilha de Moçambique tem capacidade de pesca seletiva. A Associação dos Pescadores da Ilha de Moçambique conta com 30 membros efetivos. O candidato à presidência da República pelo Partido Renal, o Suf Mumad, que na tarde desta terça-feira iniciou sua campanha eleitoral na província de Nampula, garantiu que a prioridade do seu governo, em caso de vitória, passa por devolver a dignidade dos moçambicanos. O Suf Mumad falava em comunicação social momentos depois do seu desembarque no Aeroporto Internacional de Nampula. Ido da província de Cabo Delgado, no quadro da sua campanha eleitoral rumo às eleições gerais legislativas das Assembleias Provinciais, o candidato da RENAMO à Presidência da República foi recebido por milhares de simpatizantes que prometeram votar em si no seu partido no próximo dia 15 de outubro. E queremos também recuperar o nome de Moçambique e dos moçambicanos no mundo inteiro, visto que Moçambique e os moçambicanos hoje são considerados como ladrões, corruptos, aqueles que fazem passar trocas e lavagem de dinheiro. Para dizer que é a nossa obrigação que a RENAMO tem e o Suf Mumad para que tenham o nome de Moçambique, aquele nome que deu no passado, para dizer que o nosso projeto é ambicioso, e muito ambicioso, na medida em que o povo moçambicano está à espera da RENAMO e do Suf Mumad. O Suf Mumad disse que na província de Nampula, sua terra natal, a sua campanha eleitoral vai consistir na divulgação do seu manifesto eleitoral, que defende o combate à corrupção e a disponibilização de postos de emprego para os moçambicanos. Não, a campanha é a mesma. Aquela campanha que eu fiz em outras províncias é a campanha que eu vou fazer aqui. Muito mais. Aqui estou na minha terra natal e tenho de fazer ver aos meus irmãos nampulenses que é preciso que trabalhem para botarem o Moçambique.
para mudar Moçambique é votando na Renamo e no Yusuf Mubadi. Aquilo que eu acompanho em todo o sítio onde eu passei é que toda a população quer mudança. E essa mudança só vai aparecer com o Yusuf Mubadi e a Renamo. E queremos que também os nampulenses façam com que essa mudança aconteça. E vai acontecer. Nós todos temos a responsabilidade de fazer mudar Moçambique. Na província de Nampula, o Submado vai escalar os distritos de Namaperate, Munapa, Angoche, Nacala, Porto, Morropula e Cidade de Nampula, onde vai orientar comícios e interagir com a população no âmbito da campanha eleitoral que termina no próximo sábado. O chefe da Brigada Central de Assistência à província de Nampula, Margarida Adamji Talapa, trabalhou esta terça-feira na unidade comunal de Nampaco, bairro de Namtequiliwa, arredores da cidade de Nampula, onde manteve um encontro com mulheres que professam a religião islâmica para pedir votos a favor da Frelimo e do seu candidato, Felipe Nunes. São mulheres que professam o Islã, uma religião considerada de paz, fator crucial para o desenvolvimento do país em todas as vertentes. No encontro, Talapa pediu votos a favor do partido Frelimo e do seu candidato. A questão da paz, a moralização da sociedade moçambicana é tarefa das religiões e uma delas que faz muito bem é a religião muçulmana. Nós, os muçulmanos, nós, minhas irmãs, é que temos de nos organizar, contribuirmos para podermos sustentar os nossos ânimos. Estamos a ouvir? Se cada uma de nós tirar um pouco, juntarmos, não podemos entregar o nosso professor, o nosso ânimo. Então temos de ser nós. Assim como fazem os padres também, como fazem os pastores também, nós também temos de fazer a mesma coisa. Talapa pediu igualmente a todos os muçulmanos no sentido de centralizarem as orações para a vitória da Frelimo e do Nhussi no escrutínio da próxima terça-feira. A Ximaca, a Xanaca, a Ximamaca, Xontre. Em vez que ele manene em Lucuíra, no dia 15, a Tfutene, não votare Nhussi, não votare Frelimo. Nihuava? A Frelimo continua a destacar promoções de valores patrióticos, o aprimoramento de mecanismos de distribuição de riqueza e de justiça social. Membros do Movimento Democrático de Moçambique, na cidade de Nampula, deslocaram-se esta terça-feira ao mercado do Areste para interagir com os vendedores e pedir votos para o partido e o seu candidato à presidência da República, Devin Simango, no quadro da sua campanha eleitoral rumo às eleições do próximo dia 15 de outubro. A caravana do Movimento Democrático de Moçambique começou com uma marcha por várias ruas e artérias da cidade, foi dirigida pelo cabeça de lista e candidato a governador da província de Nampula e era composta por numerosos militantes e quadros séniores do partido. No mercado Oresta, o cabeça de lista do partido foi interagindo com os vendedores, convencendo-os a apostar no programa de governação constante no manifesto eleitoral do Movimento Democrático de Moçambique. Presidente da República, governador. Então, Então, o partido sério,
partido é MDM, é partido Mozetou General, o Renizel Guaratacuá. Ok, estou confiado. Durante o diálogo, Moussa Boute foi dando explicações aos potenciais eleitores sobre os procedimentos a ter em consideração para votar no MDM e no seu candidato à presidência da República, David Chimango. O dia 15 de outubro vai escolher no segundo lugar, que é o Galo. Sim, o sim. Galo é um partido que promete a boa governação. Sim, sim. Sem dúvida que já mostrou aqui a nível de Nampula, cidade de Nampula, que o MDM sabe governar. Sim, sabe então, muito bem. Nós não podemos manter no sofrimento. Temos que escolher no Galo para ter uma boa vida, uma melhor vida. Sim, sim. Então, também no seu candidato, o David Zimbepo Simango. Estamos a ver que o país é rico. É rico, mas muito rico. É mas um nós país... estamos a ver num estado de pobreza. Exatamente. Agora, para continuarmos aquele sistema, não vale a pena. Exatamente. Sendo assim, o MDM, o seu candidato, David Zimbepo Simango, promete trazer melhoria neste país. Temos muita riqueza, temos pedras preciosas, temos areias pesadas, carvão mineral, mas há muito desemprego. Quem é o culpado? É o governo do Dia. O governo da Frelimo. Então, sendo assim... Não é o governo do Dia, é o governo da Frelimo para ouvir ele. Sendo assim, vote no David Zimbepo Simango e no seu partido MDM. Estaremos juntos, meu irmão. Não é? Estaremos juntos, confia em mim. Posso confiar? Já, já. Muito obrigado. Yeah. Muito obrigado. Na reta final da campanha eleitoral, o Movimento Democrático de Moçambique em Nampula vai privilegiar o contacto interpessoal com os potenciais eleitores, de modo a conseguir abranger o maior número de apoiantes. É tudo. Boa noite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.